Ó pessoal, aqui em Jacarezinho, final da Rua Paraná, Praça Rua Barbosa, posto antigo do Suzuki. Aqui do lado tem uma geladeira solidária, olha que legal. Geladeira solidária, Mateus 25, projeto social Mateus 25. Você abre a geladeira, se sobrou comida lá na tua casa, você vem aqui e coloca lá uma marmitinha, né, tampada, olha, aqui fica ligada a geladeira, fecha. E quem estiver passando fome aqui perto da região, vem na geladeira solidária e come a comidinha. Você vê que legal? Tem 3 na cidade dessas aqui, ó. Atitudes interessantes e legais, né? Vale compartilhar.